A gente separou um trechinho da fala do ministro, que ele fala justamente isso. Só lembrando que na quarta-feira da semana que vem, o Rio de Janeiro, a Prefeitura do Rio, vai passar a exigir a comprovação de vacinação para pessoas poderem frequentar lugares como academias, estádios de futebol e também eventos. É o chamado passaporte sanitário ou passaporte da vacina que a Prefeitura já tinha anunciado que iria fazer, assim como outros lugares do Brasil e do mundo, mas que vai começar a valer de fato na quarta-feira da semana que vem. Vamos ver então o que disse o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, agora há pouco aqui no Rio de Janeiro. Qual é o passaporte? É o conduz, eu acho uma exigência descabida, na minha opinião. Totalmente descabida. O que nós temos que ter é protocolos, protocolos de segurança e dar segurança à nossa população e fazer a campanha de vacinação que nós estamos fazendo. E você começar a restringir a liberdade das pessoas, exigindo passaporte, carimbo, querer impor por lei uso de máscaras para estar multando as pessoas, indústria de multa, nós somos contra isso. O povo brasileiro é livre e nós queremos que as pessoas exerçam as coisas de acordo com a sua consciência.